E aí galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Bizi iremos agora para mais uma resolução de questão da baiana, no caso a questão de química. Na bula de um medicamento fitoterápico indicado para o tratamento de ansiedade leve, consta as seguintes informações. Produto registrado com base no uso tradicional, não sendo recomendado seu uso por período prolongado. Cada ml da solução oral contém 9mg do estado seco de passiflora e L, que corresponde a 2,7g de flavonoides totais calculados como vitexina e 0,85% de alcatírio. A vitexina é apresentada pela estrutura química com composto de massa molar 432g por mol. Com base nas informações apresentadas no conhecimento da química, é correto concluir a estrutura da bitexina apresenta grupos funcionais na classe dos renóis e dos éteres, entre outros grupos oxigenados. Olha só, o que, que eu tenho aqui? Eu tenho álcools, vou separar primeiro álcool secundário e primário. Então, aqui, álcool primário, álcool secundário, éter, fenol e cetona. Isso quer dizer, galera, que eu não tenho nenhum ésteres nenhum enol. Falso. Esse é o um enol contém um carbono ligado a uma dupla um carbono saturado e esse é o éster. Não vemos aí em cima. Esses carbonos que estão insaturados e ganham H fazem parte do anel benzênico, a cadeia aromática. Por isso é fenol. O tipo de interação entre as moléculas de vitexina e as moléculas de etílico na solução oral é de ligação de hidrogênio, verdadeiro, né? Porque aqui eu tenho um monte de oxigênio ligado a hidrogênio. Lembre, para formar Ligação de hidrogênio, basta ter hidrogênio ligado ao full oxigênio nitrogênio. Aqui eu tenho ligado ao oxigênio. E no álcool etílico também, ó. esse é o álcool E eu tenho o quê? O hidroxila, onde eu tenho um oxigênio ligado ao hidrogênio. Então, esses dois, as suas ligações intermoleculares, devido à grande polaridade nessa molécula, vão ser polares e ligações de hidrogênio entre suas moléculas. bem? Então, a letra B é verdadeira. E já a letra C. A estação do flavonoide da placiflora carnata aérea, representada na estrutura química, é a utilização de um solvente apolar. Olha só, para extrair tem que ser algum composto, alguma substância que consiga agarrar ela e tirá-la do meio. Tudo bem, mas olha só: polar dissolve polar. E apolar dissolve apolar. A vitexina é polar, então não pode ser extraída por substância apolar, que não vai conseguir retirar ela. Então é falso. A quantidade de matéria de vitexina que corresponde à massa de flavonoide em 5 ml da solução oral é de aproximadamente 100 vezes 10 a menos 6. Mols. Olha só, vamos lá? O que, é que nós temos? 1 ml de solução tem 90 mg de estrato e 2,7 mg de flavonoides total, como a vitexina. Então vamos lá. 1 ml tem o que? 2,7 mg. Só que eu quero 5 ml, galera. Para 5 ml eu vou ter X. Fascos Credo, 1 um vezes x, x e 5 vezes 2,7 vai dar 13,5 miligramas. Tem que estar em grama, né? Então, na verdade, x é de quanto para ser grama? 13,5 vezes 10 3 gramas. Tudo bem? Só que eu quero para mol. O que, é que eu vou fazer? O mol está para 432. Assim como 13,5 vezes 10 a 3 dá tá para x. Tudo bem, galera? Vou resolver aqui qual o valor de x vai ficar 432x igual a 13,5 vezes 10 a 3. Então, x é igual a 13,5 vezes 10 a 3 sobre 432. Basta fazer essa conta aqui que vai dar perto de 0,03. Então, não vai poder ser ser vezes 10 a menos 6. Tudo bem? Então aqui é falso, não vou terminar essa conta, vocês terminei. e a letra é o número de hidroxilas que representam álcoois secundários na estrutura é maior do que o número de hidroxilas da classe funcional dos fenóis. Olha só, ele está referindo aos álcoois secundários, que tem ó, aqui ó, um, dois, três hidroxila nos álcoois secundários e no fenóis 1, um, dois, três, quer dizer que são iguais. Essa letra e é falsa. Chegamos assim a mais uma resolução de questão. Se você gostou Continue, acompanhe a gente, bons estudos e um forte abraço.